Tristeza. Gente, que medo, que medo. Eu tô tensa, desculpa, tá? Calma, gente, calma. Tudo tem a primeira vez.
Meu Deus. Eu tenho que sair daqui. Sai! Aê! Ah, não! Não bate aí, pelo amor de Deus. Gente do céu, que isso? Aê, agora... Eu tô errada. Eu tô errada ainda. Aê, calma. Por dentro, né? Porque não queremos ser falecidos.